Oi pessoal, tudo bem? Bom, hoje eu vim trazer um vídeo bem legal pra vocês. Eu nunca trouxe esse tipo de vídeo aqui pro canal. Então, como foi a minha primeira vez, vai ter o primeiro vídeo. Então, vamos lá, as primeiras experiências. Então, vem comigo. Vamos lá, pessoal. Eu vim contar pra vocês sobre a minha experiência na Hair Brasil. Pra quem não sabe, a Hair Brasil é uma feira de produtos de beleza, no geral cabelo, maquiagem, essas coisas. E aí sempre vão muitos profissionais da área, blogueiros, youtubers, né, no geral. E aí eu fui esse ano, vou colocar alguns... Na verdade, não vou colocar não. Não vou colocar não. Tem um vídeo aqui no canal da feira, se você não sabe qual vídeo que é, vou deixar aqui no card pra você ir lá assistir. Já deixa seu like no vídeo lá também, já se inscreve no canal se você não é inscrito, tá bom? E se você me acompanha na rede social, você ia saber que esse vídeo já saiu. Então me acompanha na rede social pra você ficar sabendo de tudo que acontece na minha vida, tá bom? Vamos lá, vamos continuar o vídeo. Então, eu fui nessa feira e aí resolvi vim contar pra vocês qual que foi a minha experiência, se eu gostei, se eu não gostei, como que foi os stands no geral. O deslocamento pra chegar até a feira, que é ali no Expo Center Norte, ele é tranquilo, porque eu peguei um ônibus no sentido da Armênia, desci no shopping ali no Center Norte e fui andando até o salão, né, até onde é o evento. Eu acho que dá uns 10 minutos andando, mais ou menos. E aí a gente foi até lá, é uma feira muito grande mesmo. E assim, são vários estandes de cabelo, maquiagem e tal. Quando você chega lá, eu fui como... Achei importadora, não lembro. Uma marca, de certa forma, me convidou pra mim tá indo lá, conhecer o produto deles. Vou deixar o nome da marca aqui, que eu não vou saber falar teu nome em inglês. É uma marca de cabelo, de produtos de cabelo, shampoo, progressivo, essas coisas. Eu fui lá conhecer os lançamentos deles também. Então aproveitei, fui lá conhecer a feira inteira e tal. E quando a gente vai como blogueira, as pessoas têm na cabeça que a gente vai somente atrás de pesquisas. Por quê? Muitas blogueiras realmente vão atrás de press kits e tal. Só que normalmente, eu pelo menos, eu fui lá pra conhecer o lançamento da marca, conhecer a feira, conhecer os stands. Tinha muita marca que eu nunca tinha ouvido falar, conheci, achei mega legal os lançamentos, os produtos. Teve algumas marcas que nos trataram com, de certa forma, um desrespeito, sabe? Não trataram com igualdade e tal. Mas isso é, sabe, deixa pra lá. Isso passa. Mas no geral foi uma feira, foi muito legal. Quem... Dicas? Dicas não. Vou dar essas dicas no próximo vídeo que vocês logo vão ver. Provavelmente é o próximo depois desse. Eu vou fazer um vídeo sobre dicas de quem vai a primeira vez pra esse tipo de feira. Como eu fui a primeira vez, eu aprendi bastante coisa. Que pra quem não sabe, vai ter a Beauty Fair agora em setembro. Então na Beauty Fair eu vou preparada com essas dicas que eu vou dar pra vocês no segundo vídeo. No geral, a minha impressão nessa primeira feira que eu fui foi muito boa, sabe? A feira, a intenção da feira em si é muito legal, sabe? Das pessoas irem lá conhecer produtos novos, comprar produtos novos, lançamentos pra entregar pro cliente, né? Pra quem é maquiador, cabeleireiro, essas coisas. E pra gente também que vive nesse mundo da internet, pra gente conhecer mais, poder falar pros nossos seguidores e tal, sobre mais sobre o produto. Então é muito legal. Quem puder ir nessas feiras, vá. Vá porque é muito legal. Sempre, quem é profissional da beleza normalmente consegue. A Ikezak sempre vende também. Vende produtos em troca de ingresso. Então é muito bom. Então quem puder ir, vá. Resumindo, resumo geral desse vídeo. Gostei demais da feira, sabe? Foi, meu, a gente chegou lá, era, acho que 10, 11 horas da manhã, que era o horário que começava a feira, no domingo. A gente saiu de lá quase no final da feira. A feira terminava 8 horas da noite, a gente saiu de lá às 6. Então, o dia passou assim, ó, muito rápido. Porque é muita coisa pra ver, a gente não conseguiu ver tudo. Quem puder ir mais de um dia pra conhecer a feira inteira, vá, porque vale a pena. Então a minha dica de hoje pra vocês é quem puder ir nessas feiras de beleza, vá, porque é muito bom. O conhecimento pra vocês é assim, sabe, muito legal. Então a minha experiência foi muito boa. Tirando alguns estandes que eu fui, que trataram a gente mal, com indiferença, mas de resto
todo mundo tratou a gente muito bem, tem vários estandes pra indicar pra vocês no próximo vídeo, sabe, várias coisas. Então, esse vídeo é mais pra falar realmente pra vocês, que às vezes a gente vai num lugar desse, por a gente ser pequeno, as pessoas tratam a gente com muita indiferença. Mas vale a pena, vale a pena. Vai numa feira se você puder, que é muito legal, tá bom? Beijo, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve aqui, dá um curtir, tá bom? Compartilha com a galera, me segue nas redes sociais, tá bom? Então é isso, se prepara que o próximo vídeo vai bombar, hein? Próximo vídeo eu vou dar dicas de pra primeira viagem, quando você vai a primeira vez nessas feiras e tal, que é bem legal, tá bom? Beijo, tchau!